Olá a todos, desta vez estamos perto de Aveiro na apresentação nacional da nova Naked da CF Moto, esta 450 NK. Lembram-se da 800 NK que testámos em França numa apresentação internacional? Pois bem, este modelo vai buscar influência estética à 800, no entanto, em termos de motor e ciclística, o que temos aqui é muito semelhante à desportiva 450 SR, que também já testámos aqui no programa. Portanto, uma moto adequada aos novos condutores com carta A2. Mesmo no final do ano, chegou mais uma proposta da CF Moto. 2023, que foi o ano excelente para a marca chinesa, não só globalmente, com a apresentação de novos produtos que já estão a dar que falar, mas também em Portugal, com os números de venda a colocarem a marca entre vários consagrados fabricantes, com muitos mais anos de mercado. Ter boas motos ajuda, assim como uma boa rede de concessionários e o grupo Multimoto por trás, com uma equipa de marketing muito jovem e irreverente. E tivemos prova disso mesmo nesta apresentação, que foi uma das mais originais onde já estivemos e em que até ficámos hospedados num barco, mas sem que ninguém tenha enjoado. Quanto ao conceito NK, baseia-se em modelos leves e ágeis, com motores enérgicos para emoções fortes. A primeira geração surgiu há alguns anos e a segunda foi lançada em 2023 com 800 NK e esta 450 NK, com diferenças estéticas à vista. É que estes modelos já tiveram a mão do gabinete design italiano Modena 40. E como todos nós sabemos, os italianos não são propriamente maus a desenhar veículos. A marca coloca como público-alvo os jovens entre os 20 e os 25 anos, ou seja, recém-chegados às duas rodas com carta A2. Mas na verdade, os quarentões presentes neste evento também gostaram muito da NK. Em todos os aspectos, notamos que esta é uma moto bem moderna e agressiva, desde logo nas linhas muito angulosas, enquanto o motor é também super enérgico. Possui cerca de 46 cavalos de potência, um motor bicilíndrico com dupla árvore de camos, um motor muito vivo em todos os regimes. Em destaque também uma ciclística com amortecedor traseiro com sistema progressivo, enquanto na travagem encontramos na dianteira um grandioso disco com pinças da J. Juan. Ainda em termos de instrumentação, encontramos um TFT de 5 polegadas, com conectividade repleto de informação. E, de resto, é o que temos aqui, uma Naked Street Fighter, mas com um preço muito apelativo e que é fácil de conduzir por todo o tipo de condutores, com mais ou com menos experiência. Esta NK monta um quadro tubular em liga de alumínio de alta resistência, que apresenta um peso inferior aos 11 kg, com o subquadro abaixo dos 4 kg para um peso em ordem de marcha a rondar os 163 kg. Tecnologicamente, dá então nas vistas pelo TFT de 5 polegadas, em que podemos escolher dois fundos diferentes, além de possuir conectividade com o smartphone e T-Box, um sistema de partilha de informação sobre a moto ou sobre o percurso com outros utilizadores. E claro, possui imensas informações no computador de bordo. Em relação ao bicilíndrico paralelo, além de falarmos da potência e binário, é preciso dizer que possui duplo veio de equilíbrio, embreagem deslizante, controle de tração e que a cambota a 270 graus ajuda a sonoridade fantástica, também graças a um escape que felizmente não parece nada abafado. Segundo a marca, estes números chegam para esta NK alcançar os 178 km/h e garantir uma aceleração do 0 ao 100 em 4,9 segundos. As especificações são semelhantes às da desportiva, até nas relações de caixa e transmissão final. Mas a marca afirma que foram realizados ajustes na eletrónica para que a NK reaja melhor nos baixos e médios regimes. Referência ainda para a iluminação full LED à frente e atrás, com um desenho super agressivo, ainda para as duas manetes totalmente reguláveis, enquanto que em termos de aspectos menos positivos, e são poucos, mas encontramos um acelerador que é um pouco sensível a baixa velocidade, mais por causa do sistema de injeção, que ainda pode ser um pouco melhorado, e apesar de não termos andado aqui atrás, sentámos apenas durante algum tempo e deu para perceber como este assento é muito duro e com pouco espaço para o passageiro. Em relação às impressões de condução, temos de dizer que andámos num dia que começou muito frio e úmido na zona da Costa Nova em Aveiro. Consegui chegar cedo e escolher a moto com a minha decoração preferida e arrancámos em modelos com praticamente 0 km. A adaptação foi rápida e a posição de condução é espaçosa para condutores de várias estaturas, pois as pernas não seguem demasiado dobradas e o guiador tem a largura adequada. A instrumentação é de uma leitura muito agradável e quando colocamos o motor em funcionamento notamos que a sonoridade continua espetacular, parecendo uma moto de maior cilindrada. Motor que é linear,
mas dá sempre mais gosto utilizar nos médios e altos regimes. E para um gozo ainda maior, só falta mesmo um sistema quick shifter, apesar da caixa de velocidades funcionar muito bem. Não apanhámos sustos com a estrada molhada, mesmo com os pneus CST de desenho muito esportivo, mas tudo melhorou com o asfalto seco, já depois de termos gravado a peça seguinte para a câmara. Os pneus aqueceram, as suspensões começaram a trabalhar melhor, deu para perceber que a travagem está também em bom nível e assim já conseguimos tirar partido do divertido motor numa estrada bem sinuosa, em que a agilidade da NK também foi posta à prova. Pareceu-nos apenas que o consumo na instrumentação, a rondar os 5 litros aos 100, é um pouco elevado, pelo que numa próxima temos de o medir na bomba. Mas fazendo um resumo rápido, esta é mesmo uma moto equilibrada e bastante divertida, com uma sonoridade incrível e uma das melhores propostas do segmento. Apenas fiquei com uma dúvida, uma boa dúvida na verdade. Não sei qual escolheria entre a desportiva 450SR e esta Naked 450 NK. Fazendo um pequeno balanço, esta é então a moto que esperávamos. As prestações são bastante semelhantes à desportiva 450SR. A ciclística também se comporta bastante bem. Encontramos suspensões talvez um bocadinho mais duras do que pensávamos, mas é preciso dizer que estas motos estavam completamente novas, portanto, com o passar dos quilómetros, as suspensões vão ficar certamente ligeiramente mais macias. E a grande diferença, naturalmente, para a SR é o facto de aqui não termos carenagens e temos um guiador plano em vez dos avanços da desportiva. De resto, é praticamente tudo semelhante, tudo com bastante qualidade, robustez, a um preço muito interessante, portanto, os recém-encartados têm aqui um modelo muito interessante. Está tudo dito por agora, portanto, vemo-nos por aí num próximo programa e também diariamente em motociclismo.pt, portanto, até à próxima.